Bem-vindo a mais uma aula do curso A Jogada de Gamificação de Finanças Pessoais. Bom, se você chegou até aqui no curso, você pode já ter conseguido montar boa parte ou quase toda a sua mandala. Se você ainda não conseguiu, eu acho que com as próximas aulas você vai ter mais clareza de como o sistema funciona. A gente vai ser bem detalhista em relação a todas as mecânicas de como funciona esse painel de fluxo de tarefas poderosíssimo que tem nessa mandala. Mas nessa aula nós vamos falar especificamente sobre as interações entre todas as casas da mandala. A gente vai tentar praticar um pouco aqui uma visão sistêmica de como cada elemento vai se relacionar e influenciar os outros. Então, por exemplo, vamos supor que você mude de casa. Qual alteração acontece na mandala quando a pessoa se muda de casa? Bom, a casa 3.3 da mandala dela é que muda, porque é onde mora o corpo, né? Onde você dorme, onde você vive, é normalmente a sua casa. Então, quando você muda essa variável, que é a casa 3.3, você também muda quase toda a sua mandala, seus sistemas, porque aqui você vai mudar basicamente um ambiente onde você guarda vários dos recursos que você utiliza nas outras casas da mandala, principalmente se você for como eu, alguém que trabalha com home office. E aí essa alteração desse espaço doméstico que você faz aqui vai ter também um efeito direto sobre todas essas variáveis que você vai acompanhar nessas casas aqui, 3.8, 4.8, 5.8, 6.8, 7.8, 8.8. Veja como uma única peça que você altera, ela altera como um dominó várias outras peças no sistema, né? E como que essa peça, ela interfere nas que tem dentro e fora, quase que diretamente, né? Ela influencia todo o efeito, a amplitude do alcance de todas as outras camadas. Vamos supor que você troque de celular. Parece uma troca pequena, né? Você está substituindo um aparelhinho que cabe na sua mão e que custa, em geral, menos de R$ 1.000. Mas qual é o efeito esse aparelhinho pode ter sobre a sua vida, sobre os sistemas da sua vida? Bom, como você vai ver aqui, é quase total o efeito. Porque você, mudando de celular, você altera um item que, entre muitos, que deve ficar aqui na sua casa 5.3, né? E esse único item vai influenciar todo o que entra e o que sai sobre essa camada da sua mandala e influenciar todas as outras áreas da sua vida. Como? Bom, se você muda de celular e pode comprar um celular com mais memória, talvez você possa ter mais programas, você possa ter mais aplicativos, você possa ter mais ferramentas dentro desse celular, você possa ter mais memória para acumular outros tipos de software para gravar vídeos. E isso pode abrir um monte de possibilidades novas para você. Assim, digamos, se você passa a usar aplicativos de redes profissionais, tipo LinkedIn, se você passa a usar redes onde você se comunica com outros profissionais da sua área. Tudo isso vai te levar a fazer conexões muito diferentes, né? A inovar nas suas conexões. O celular também vai acelerar a sua velocidade de processar a informação, né? Tanto a informação que você recebe como que você consegue responder. Um celular que fica dando lentidão, etc., ele está atrasando todas as outras camadas da sua mandala. Então, ele atrasa todos os processos da sua vida também, né? Então, assim, veja como um equipamento pequeno pode ter esse efeito
tão expansivo. Ele vai ajudar a organizar e vai afetar todas as outras casas dessa fatia, né? Tudo está influenciado por ele. Vamos falar agora no exemplo de uma outra fatia aqui, a fatia das técnicas. Se você olhar aqui nessa fatia, você vai ver basicamente uma listagem aqui, casa por casa, de técnicas, habilidades, competências, capacidades que você tem e usa para desenvolver cada camada, né, da mandala da sua vida. Então, por isso que lá na primeira aula eu falei que a meditação era uma arte maior de todas as artes, né? Por quê? Porque a primeira casa da mandala aqui, a primeira camada da mandala, que é a da mente, você tem aqui a técnica, né? A habilidade de usar bem a sua mente. E que habilidade é essa? É justamente a habilidade de ter foco, concentração, de ter clareza, né? Por isso que eu disse que a meditação, ela é a arte por trás de todas as artes, porque qualquer outra coisa que você venha a fazer, como escrever um documento para o seu chefe, como tocar um instrumento musical, como atender um cliente, etc., você sempre vai ter que ter a sua mente com foco, com clareza, com tranquilidade, para você poder desempenhar bem essa tarefa, né? Então, quando você pratica meditação, por exemplo, você está desenvolvendo a sua habilidade de concentração e a sua habilidade de concentrar-se em qualquer outra coisa. E você vai, a partir daí, realizar melhor qualquer outra coisa. Então, o efeito da meditação sobre todas as outras habilidades que você tem, ele é sistêmico, né? Cada hora que você pratica de meditação, você pode melhorar em qualquer outra atividade ou arte, mesmo não estando praticando essa outra arte. Simplesmente porque você vai estar dedicando ali um tempo a afiar a sua maneira de pensar, de se relacionar ou de praticar essas outras artes, né? E você vai apurar a sua capacidade de colocar os seus talentos, os seus sentimentos, os seus pensamentos em qualquer atividade que você venha fazer. Então, a meditação tem um efeito sistêmico sobre tudo isso aqui. Vamos analisar agora a fatia dos jogadores. Mesma coisa, todas essas conexões que estão ligadas no campo mais comercial, financeiro, político, profissional, está relacionado com conexões que você tem dos teus círculos sociais, né? Às vezes são essas conexões que te levam a essas outras conexões. Então, quando você amplia sua rede social ou também exclui pessoas do seu convívio social, você está controlando todos os outros possíveis contatos sociais que você pode ter a partir daquela pessoa. E que podem ser bons ou ruins, né? Às vezes você está justamente tentando evitar que pessoas com quem você não tem afinidade ou muito alinhamento entrem em contato com você ou enviem informações para você. Então, é importante você pensar nos dois lados para cada uma dessas camadas, né? Para cada uma dessas fatias também. Na fatia onde você vai ver esse efeito sistêmico ser mais forte e mais fácil de mensurar é na fatia número 8, né? Das casas 8. Aqui você vai ver o efeito sobre a pontuação em cada camada e como interage, né? Como tem essa influência entre o que você faz nesses círculos mais íntimos e nos círculos mais externos, né? Então, eventualmente, uma pessoa que introduz uma nova prática esportiva na sua rotina pode ver ali que ela vai ter mais disposição física para trabalhar,
na semana, e com isso ela pode trabalhar algumas horas a mais no mês e pode também ter um resultado financeiro diferente no mês, né? Ou às vezes uma pessoa que trabalha com investimentos, que trabalha com trading, né? E que precisa ali estar muito atento, tomando decisões de risco, né? Comprar ou vender. Essa pessoa, se ela introduz a prática de meditação e yoga na semana dela, talvez eventualmente ela pode observar um resultado disso na quinta camada, nas decisões financeiras dela, ou na sétima camada, nas decisões de investimento que ela faça. Então, esse efeito sistêmico, ele é igual, né? Ele rola em todas essas fatias e camadas. E analisando bem como está estruturada a sua mandala, que você vai perceber aonde existe uma casa onde você encontra ali uma chavinha, né? Um ponto onde, na sua vida, onde uma simples alteração ali pode abrir o fluxo da energia sobre todos os aspectos da sua vida. E esse fluxo de energia, ele vai estar sempre emanando, né, de dentro do prisma, de dentro dos sentimentos que motivam você, né, a viver toda essa série de desafios e busca dos objetivos que você tem, né? E o prisma é justamente um auxiliador dessa visualização aqui. Você pode ver como se a luz entrasse por esse lado e ela cruza aqui no prisma, ela sai por esse lado, né? E vice-versa. De todos os lados, o prisma aqui, ele faz como esse efeito de intercruzar essas informaçõezinhas que entram e que saem, né? E saem, digamos, transformadas em uma outra dimensão daquele projeto. Mas o prisma mostra sempre como que o efeito entre essas alterações, como ele é direto, né? Como ele funciona quase como um espelhamento entre as partes da mandala.